Civic G10 2017, um barulhinho na suspensão do lado direito. O cliente nos contactou, já é cliente, tem outros carros que faz serviço aqui, nos trouxe pra gente dar uma olhada. Então vamos desmontar pra gente saber realmente o que acontece, beleza? Mais forte, não dá pra fazer mais forte? Não, aí, ó. Bom, esse é o barulho. Vamos ligar pro cliente para poder saber o que ele vai fazer. Bom, falamos para ele lá que vocês viram o barulho, né? Aí o cliente nos trouxe aqui, ó. Aí, ó. Trouxe. O que é tudo isso aqui, bonitão? Amortecedor e balança. As balanças. Então tranquilo. Então vamos tirar tudo para poder fazer o reparo. Então tá aí resolvido. Agradeço a todos. Está aqui o amortecedor, que é novo, tá? O cliente relatou que tinha comprado novo, mas o problema é que colocaram o kit amortecedor, né, o coxim do G9, e o carro já é G10. Beleza? Então curta, compartilha, se inscreva no canal. Valeu!